TV Ipuyuna, um oferecimento. Supermercado do Português, 1 e 2. Pessoal, descendo a serra aqui, ó. Chegando em Senador Zé Bento, agora, acidente agora. As vítimas estão dentro do carro ainda. A gente vai parar aqui para tentar ajudar, não vai dar para filmar mais. É, puder avisar o SAMU aí, alguém aí, por favor.